Então, muito boa tarde a todos. Primeiro que tudo, agradecer-lhes a presença aqui na sede do Sindicato de Estivadores. É com muito prazer que os recebemos aqui para, enfim, lhes comunicar com algum detalhe aquilo que aconteceu nos últimos dias, enfim, desde sexta-feira, em que foi possível chegar aqui em Lisboa a um entendimento, enfim, que eu diria que já a cidade e o Porto de Lisboa precisavam há muito tempo. Posso dizer que há muitos meses, há largos meses, que não havia uma possibilidade dos sindicatos estivadores se sentar conjuntamente com as associações empresariais de Lisboa e, inclusivamente, com membros do governo ao mesmo tempo. Só isso já é um facto histórico, mas realmente conseguimos chegar, enfim, em 6 horas que tivemos de reunião na última sexta-feira, foi possível chegar a alguns entendimentos importantes para o funcionamento do Porto da Capital. Eu iria começar por. Eu penso que já lhes foi distribuída alguma literatura, nomeadamente o acordo que foi feito nessa sexta-feira. Esse acordo, enfim, tal como também é nosso hábito, foi trazido até às bases, até aos estivadores, que hoje de manhã, enfim, num plenário, digamos que o ratificaram por unanimidade. E portanto, digamos que a partir desse momento as formas de luta estão claramente ultrapassadas. Esperamos entrar num período de diálogo franco e aberto. Enfim, foram muitos meses complicados, mas penso que estaremos em condições pela nossa parte, estaremos em condições de discutir tudo o que é necessário discutir para o Porto funcionar, enfim, em moldes que o país também precisa e que os trabalhadores também precisam, em calma, em harmonia e olhando para o futuro de outra forma. Eu ia passar a ler aqui um pequeno comunicado que nós escrevemos a propósito desta situação e depois, então, com certeza que qualquer pergunta que nos queiram fazer também estaremos disponíveis. Mas iria ler estas palavras relativamente àquilo que se está a passar. A passada sexta-feira, dia 14 de fevereiro de 2014, ficará marcada como um dia muito importante para a luta dos estivadores portugueses e para que se abra definitivamente o caminho para que, no mais curto espaço de tempo, se possa chegar a soluções equilibradas e duradouras para o conflito que tem dividido os parceiros sociais do setor. Depois de largos meses de muita luta e com o apoio fundamental dos demais sindicatos de estivadores europeus, com um particular destaque para os filiados no IDC, International Dock Workers Council, reuniram-se no edifício Vasco da Gama, em Lisboa, representantes do nosso sindicato, desse mesmo sindicato mundial, o IDC, das associações patronais, a OPL e a OP, tendo em vista discutir as questões que deram origem ao conflito existente e atingir um acordo entre os parceiros sociais. A reunião realizou-se com a mediação do Presidente do Conselho Diretivo do IMT, Instituto da Mobilidade e dos Transportes. Nesta mesma reunião chegou-se a um acordo muito significativo relativamente a um conjunto alargado de matérias e que aponta para um roteiro a definir nos próximos dias entre os diferentes parceiros sociais para a calendarização do processo de negociação do novo contrato coletivo de trabalho, para a reintegração dos 47 trabalhadores despedidos no último ano e para um consenso sobre o modelo de organização de trabalho a solidificar de forma sustentada no Porto de Lisboa. Sem querermos invocar as razões que estão por trás dos atrasos na negociação da contratação coletiva de trabalho para o Porto de Lisboa, pensamos que este acordo, a ser respeitado, nos irá permitir, durante os próximos meses, ter a estabilidade necessária para levar este processo negocial até ao fim de forma construtiva e ponderada. A reintegração dos 47 estivadores despedidos ao longo de 2013 era um objetivo prioritário deste sindicato.
Num ano em que se bateram números recordes na movimentação de cargas neste porto, era para nós inaceitável que as empresas portuárias de Lisboa tivessem procedido ao afastamento sumário destas dezenas de estivadores com mais de 6 anos de experiência nesta atividade, altamente especializada, quando demora tantos anos a formar um profissional apto e eficiente, tal como hoje a dinâmica dos portos nos exige. Este acordo permite que estas integrações possam ser uma realidade, a qual fica apenas condicionada à vontade individual dos próprios de voltarem a exercer esta exigente profissão nos termos do acordo que foi estabelecido. Com estas reintegrações, para além da reconquista de uma situação de emprego sustentado por parte de tantos profissionais da estiva, que já tinham vidas familiares organizadas, quando foram confrontados com estes despedimentos abruptos e injustificáveis, se não mesmo ilícitos, conseguimos também contribuir definitivamente para a melhoria da situação financeira da empresa AETPL, que emprega a maior parte dos estivadores do Porto de Lisboa, e a qual, através de diversas táticas empresariais, tem vindo, nos últimos meses, a, aparentemente, deteriorar o seu equilíbrio financeiro. Resultou também claro ser de toda a vantagem para o nosso Porto existir um sistema organizacional de trabalho que, dando a resposta adequada aos navios que o demandam em cada vez maior número, o consiga fazer de forma cada vez mais eficiente, alicerçado num coletivo profissional adequado e progressivamente formado em novas valências, sem que tal corresponda, porque contraditório e inaceitável pela parte sindical, a uma degradação da qualidade dos seus vínculos contratuais, bem como das condições sociais em que a profissão de estivador deve continuar a ser desempenhada em Lisboa, tanto pelas atuais como pelas futuras gerações. Sabemos que ainda há um longo caminho a percorrer e que este acordo não é um passo de magia para que todos os problemas se resolvam num ápice. Mas não podemos deixar de salientar a importância de toda a solidariedade nacional e internacional para que fosse possível chegar a este ponto. Queremos, nesta hora de mudança do paradigma laboral que nos vinha sendo imposto nos últimos tempos, agradecer todas as manifestações de solidariedade que temos tido ao longo dos últimos anos da nossa luta contra a precariedade e tudo o que negativo ela implica, seja por parte de outras organizações sindicais, movimentos sociais, alguns partidos políticos e milhares de portugueses que nos fizeram chegar as suas mensagens de solidariedade, as quais representaram para nós uma força adicional para resistir no extenso percurso de luta que atravessámos. Só não vence quem não luta, mas também ninguém vence sozinho. Por isso, queremos nesta hora saudar, em particular, os nossos extraordinários companheiros estivadores do Porto Aveiro, cuja luta imensa continua a decorrer. São para nós um exemplo e não estão esquecidos. Por último, gostaríamos de deixar aqui um agradecimento muito especial aos nossos companheiros estivadores dos outros portos europeus, tanto as organizações filiadas no IDC, International Dock Workers Council, como é o caso do nosso sindicato, como dos sindicatos filiados na ETF, European Transport Workers Federation, pelo apoio constante que nos têm dado, não só através de diversas ações concretas de solidariedade, como também pelo acompanhamento constante que têm feito da situação complicada que se vive nos diferentes portos portugueses, depois da publicação de uma lei de trabalho portuário iníqua, que viola legislação internacional a que o Estado português está obrigado. As ações de solidariedade internacional foram decisivas para atingir o acordo a que chegámos. Os estivadores europeus não estão disponíveis para aceitar o modelo de trabalho que se queria impor em Portugal para exportar para os restantes países europeus e exigem que os portos deste continente continuem a ser dos mais eficientes, porque baseados em profissionais altamente preparados, e naturalmente com condições para o seu desempenho dignas e correspondentes à sua especialização, ao potencial de risco e ao desgaste da profissão de estivador. Quando das palavras se passar aos atos e da iniciativa individual à unidade dos coletivos profissionais, a vitória será de todos e também, naturalmente, daqueles que fazem a riqueza do cotidiano do Porto de Lisboa, bem como da região e do país que serve. Este era o comunicado que tínhamos escrito para este momento, para explicar com algum detalhe aquilo que representa o acordo que fizemos. O acordo é só o princípio de um processo
um princípio de um processo de algo que para já tem um horizonte até setembro deste ano, para negociar o contrato e todas as outras matérias que estão aqui adjacentes. Mas pelo menos há um caminho, e era isso que não havia até aqui, em que havia constantemente. Não é uma greve, como alguns dizem. Havia um conflito entre dois lados que querem sociedades diferentes, modelos de sociedades diferentes. E, enfim, neste momento estamos em condições de negociar de uma forma equilibrada com o outro lado, com os nossos parceiros, com os nossos empresários que, enfim, que têm as suas empresas no Porto de Lisboa, e esperamos que esses próximos meses possam ser realmente frutíferos. Mas eu não estou aqui só para falar, eu, aliás, peço desculpa por uma gafe minha, eu gostava de dizer que está aqui praticamente a minha direção do sindicato toda, o João Domingues, o Jorge Fernandes, João Raimundo, António Pedro e José Monteiro. E pronto, somos a equipa que desde abril estamos à frente dos destinos deste sindicato. Enfim, continuamos, enfim, com todo o nosso empenho a representar o melhor possível os interesses dos estivadores que representamos. Mas já realmente já falei durante muito tempo. Também estou aqui para, ou estamos aqui para ouvir as vossas perguntas e para responder a elas. E portanto passava realmente a essa fase. Estejam à vontade para fazer as perguntas. Helder Gomes, do canal, temos de saber de que forma, em condições, e quando é que serão reintegrados os 47 investigadores despedidos no último ano? Que garantias é que eles deram? Os trabalhadores que tinham sido afastados durante 2013 tinham também realidades contratuais diferentes. O que há é uma oferta, digamos, que lhes permite a todos voltar, também em condições diferentes. Um grupo, enfim, menor, um grupo que já está despedido desde janeiro, um grupo de 18 trabalhadores, terá condições, digamos, para vir imediatamente para um contrato sem termo, portanto para trabalhadores, estivadores profissionais, com um contrato permanente. Esses trabalhadores até já o deveriam ser, porque existem já pareceres da ACT, portanto da Autoridade para as Condições de Trabalho, que dizem que o deveriam ser há muitos anos. Mas pronto, esses terão realmente a passagem em qualquer momento, só estamos à espera das minutas de contrato individual de trabalho para eles ingressarem na atividade e começarem a trabalhar diariamente. E depois existe um grupo de mais 29 que também terão condições para vir trabalhar, ainda num sistema precário, mas em que terão todas as condições para trabalhar todos os dias, porque essas condições estão estabelecidas também no acordo. Mas regressarão em condições piores do que as que tinham anteriormente? Não, nunca piores. Eventualmente iguais, mas com mais possibilidades de trabalhar no dia-a-dia do que tinham antes, portanto, e isso foi calculado. Para também não estarmos a oferecer algo que não fosse aceitável. Eu recordava que esses trabalhadores têm todos, ou quase todos neste momento, já processos em tribunal contra as empresas e, portanto, só se desiste de uma ação em tribunal se houver uma perspectiva mais favorável pela qual se possa trocar. Portanto, foi isso que nós tentámos criar para todos e que penso que conseguimos. Um dos principais problemas que vocês punham era a intenção da entidade patronal de colocar trabalhadores na área portuária que não fossem utilizados. Isso ficou definitivamente afastado ou ainda é uma questão que vai ser resolvida nas negociações? Bom, esse modelo de trabalho que se pretendia impor e que criava, portanto, a insegurança para os postos de trabalho dos estivadores que já cá estavam, portanto, era contra isso que nós lutávamos, para que não houvesse, primeiro por questões de segurança, que houvesse no meio da operação trabalhadores que colocassem em risco tanto a vida deles como a nossa e as cargas, porque esta é uma atividade que não se aprende ao fim de dois dias. E, portanto, não queríamos por essa razão. Depois, também pelo modelo que foi criado, enfim, que é o modelo da Aveiro, eu há pouco falava do Porto de Aveiro, que é a criação de uma empresa alternativa paralela que coloca em risco a sobrevivência da empresa que está. Nós, em Lisboa, temos uma empresa, chama-se Empresa de Trabalho Portuário, enfim, é uma designação que é dada a essas empresas,
Nessa empresa de trabalho portuário estão praticamente metade dos estivadores de Lisboa e, portanto, criar ao lado uma outra empresa com novos trabalhadores, digamos, com metade ou com um terço do salário, porque é, no fundo, o modelo que se vem seguindo noutros portos e noutras atividades, era contra isso que nós estávamos. E, portanto, o acordo que fizemos, porque não é contra trabalhadores, nós sempre defendemos trabalhadores e vamos querer continuar a defender os que estão e os futuros trabalhadores que vêm trabalhar para o Porto. Este próprio acordo prevê a forma de integrar esses trabalhadores dessa outra empresa que foi lançada no Porto. E, portanto, nos próximos meses, também o futuro desses trabalhadores irá estar acautelado, certamente, através das negociações que vamos ter com as empresas. Portanto, mas não queremos é trabalhadores para, como foi dito em determinada altura, para contornar as greves. Nós queremos trabalhadores para trabalhar no Porto. E, por isso, são todos bem-vindos nessa qualidade. Neste acordo, diz respeito só ao Porto de Lisboa, naturalmente, qual é a situação dos outros portos que estavam também, digamos, envolvidos nessa luta, que talvez era à Beira, não é? Não sei se sim, mas... A situação nos outros portos é variável. Nos portos onde nós estamos, digamos, onde temos representação, a situação é mais ou menos estável em termos de emprego. No Porto da Figueira da Foz, existem no Porto de Setúbal algumas situações de precariedade gritante. Posso dizer que ainda existem em Setúbal trabalhadores que há 17 anos são trabalhadores precários e trabalham ali todos os dias. Portanto, temos problemas para resolver nos outros portos. Mas esses são os onde representamos trabalhadores. Existem outros portos onde nós não temos associados, que estão lá outros sindicatos, que estão a passar, enfim, por situações também diversas, mas que têm todas a ver com elevada precariedade. No Porto de Sines, e baixos salários, basicamente é isso. No Porto de Sines, onde se praticam realmente salários bastante baixos, e no Porto de Aveiro, que era a situação que eu denunciava há pouco, onde também se levou uma empresa de trabalho portuário à insolvência, se criou outra, e, portanto, os profissionais, quatro dezenas de profissionais, que lá estão há mais de uma década, alguns há mais de duas, correm o risco também de ficarem desempregados como consequência da entrada em vigor desta lei. E, portanto, essa situação de Aveiro é uma situação bastante, bastante complicada para os nossos companheiros que lá trabalham. Houve dois fatores determinantes. Um, e que, enfim, eu terei que aqui publicamente não é agradecer porque fizemos todos o que devíamos fazer, mas foi os estivadores de Lisboa manterem-se unidos, porque sem isso, e muito foi feito para que eles não se aguentassem estes dois anos unidos como se aguentaram. E, enfim, não entrando agora, porque o interesse é olhar para a frente, mas realmente foi muito complicado. E o outro fator, digamos, que nos conduziu a este resultado foi claramente o envolvimento do Movimento Internacional de Estivadores, que não quer que um dos portos da União Europeia, um dos países da União Europeia, possa ficar de tal forma desregulamentado que é quase, digamos, um país de conveniência para as cargas se afastarem para cá, porque vão ser operadas por mão de obra barata e precária. E, portanto, era esse caminho para que Portugal estava a evoluir, para ter os portos todos, digamos, desregulados, e os nossos companheiros, digamos, dos outros países europeus fizeram realmente fazer ver às empresas, aos armadores, que este não era o caminho que se pretendia, não é a Europa que nós queremos, e, portanto, disso mesmo avisaram os armadores e as outras entidades que não iam aceitar que os estivadores portugueses fossem substituídos, porque era de um despedimento coletivo que às tantas estaríamos aqui a falar, para depois, no fundo, isto se transmitir, por uma questão de contágio, se transmitir aos outros países. E, portanto, nos últimos meses isso tem sido notório, esse apoio, e enfim, e penso que este resultado é também consequência de toda essa... Penso, não, tenho a certeza que é consequência de toda essa solidariedade internacional. Os portos cobertos por este acordo é Figueira da Foz, Setúbal e Lisboa?
Não, este acordo só tem a ver com o Porto de Lisboa. Não é uma questão de lei, nós nunca referimos nada em relação à lei. A lei é algo que tem a ver com o governo. Este governo, enquanto lá estiver, a lei com certeza se irá manter. Portanto, o que se passou aqui foi uma tentativa, enfim, de, como eu disse, de precarizar toda a mão de obra em Lisboa. Isso tem a ver com as empresas de Lisboa e foi tratado ao nível de Lisboa. Nem sequer as formas de luta tiveram expressão nos outros portos. Foi só de Lisboa. Então, parece ter descoberto as potencialidades do Porto de Sines este fim de semana, onde fez saber das condições precárias em que os trabalhadores lá exercem a profissão. Pois, não sei se... O António José Seguro sabe como é que se trabalha em Sines, no Porto de Sines. Não faço ideia. De qualquer forma, a questão do Porto de Sines é uma questão complexa. Ela começa quase há 10 anos atrás, realmente com a instalação ou com a concessão do terminal a uma empresa. Enfim, não é uma privatização porque está concessionada a um outro Estado, não é? Aquele território é de Singapura durante 60 anos. Mas essa é a questão do terminal. Pronto, penso que ontem que o António José Seguro falava era a propósito de todo o negócio que se pode desenvolver ali à volta, plataformas logísticas, enfim, com outra expressão. Eu recordava que as plataformas logísticas são uma das componentes que foi retirado por esta lei ao âmbito da atividade dos estivadores. E, portanto, é algo que nós, desde a primeira hora, condenámos, porque, não sendo estivadores, entramos na desregulação e qualquer um vai trabalhar naquelas plataformas. O que eu penso que está planeado para Sines é a instalação de uma cidade chinesa, não é? O Porto, por um lado, as plataformas, por outro, a ligação depois à Europa, via Madrid e o abastecimento da Península Ibérica a partir dali. Pronto, e a criação ali de negócios, mas com certeza baseados em mão de obra precária e mal paga. Enfim, espero que não seja aquilo que António José Seguro defende para este país. Entretanto, o interlocutor mudar, ter passado desde o atual governo para Seguro, eventualmente, haverá alterações ou não parece? Eu gostava que houvesse, mas também esperava que a lei de trabalho portuário não tivesse sido aprovada favoravelmente também pelo Partido Socialista, e foi. Mas, face a todo o desenvolvimento que essa lei veio provocar, e isto que nós estamos a combater aqui nos últimos meses, como nós dizíamos, esta lei ia provocar, no limite, um despedimento coletivo de estivadores, espero que o Partido Socialista, se e quando for governo, perceba que esta lei não serve ao país nem à economia nacional, porque vai continuar a provocar conflitos. Agora não me estou a fazer perguntas, só gostava de dizer mais duas coisas, ou não me esquecer de dizer mais duas coisas. A primeira é que no próximo dia 4 e 5 de março irão estar reunidos em Lisboa os sindicatos europeus, ou uma grande parte dos sindicatos europeus de estivadores. Quando se marcou essa reunião não sabíamos o que é que iria acontecer em Lisboa, porque o problema maior é Lisboa, mas claro que o problema é europeu, não é só de Lisboa. Temos o caso do Porto do Pireu, também com problemas enormes, porque foi vendido também ao Estado chinês. E, portanto, vamos estar cá reunidos para realmente discutir a forma dos estivadores europeus se defenderem melhor dentro destas políticas ultraliberais que estão a ser implementadas. Portanto, 4 e 5 estarão cá reunidos. No dia 6, enfim, esta reunião que aconteceu na última sexta-feira, irá ter uma continuidade, irá haver uma nova reunião com os parceiros sociais, também com a presença do Presidente do Instituto de Mobilidade e Transportes, peço desculpa, e também com a presença de um elemento do IDC, do nosso Sindicato Mundial, que vai continuar a acompanhar este processo, no dia 6 de março. Se ninguém tem mais perguntas a fazer. Desculpa. Uma pergunta. Diz, Carlos. Da revista Rubra, congratulando-nos com esta importantíssima vitória do ponto de vista dos estivadores, perguntava se a discussão do contrato coletivo de trabalho
em setembro, poderá de alguma forma ajudar a situação de que vivem os trabalhadores dos transportes, concretamente de leite da aveia. Se o contrato coletivo abrange, poderá ser um fator favorável à defesa dos interesses desses trabalhadores. Sim, o que tem estado a acontecer nos outros portos onde, digamos, a desregulação tem vindo a ser imposta, como tem sido agora ultimamente o caso de Aveiro, é realmente o aparecimento de estruturas sindicais paralelas, de empresas paralelas, de contratos ou acordos coletivos de trabalho paralelos. Ou seja, situações em que os trabalhadores pouco têm a ver com a negociação das formas de trabalhar, da negociação coletiva das condições de trabalho. Bom, nós em Lisboa penso que vamos chegar com outras condições para ter essa discussão e, portanto, esperamos chegar a bons resultados no final desta discussão, mas, enfim, é difícil prever esta distância. De qualquer forma, vamos com certeza bater, porque as condições aqui não se degradem, antes pelo contrário, como já disse há pouco, o movimento do Porto de Lisboa tem vindo a aumentar, acredita neste governo a economia vai continuar a crescer, enfim, nós temos algumas dúvidas, mas algumas dúvidas fundadas, mas de qualquer forma, o que nós esperamos é que realmente a contratação coletiva continue a fazer aquilo que para que existe, para que seja possível repartir, digamos, a riqueza que se cria em qualquer atividade, neste caso no Porto, continua a repartir de uma forma mais ou menos equilibrada entre as empresas e os trabalhadores. Ou como uma vez ouvi dizer a um dirigente espanhol sindical, nós gostamos que os nossos patrões vão aos bons restaurantes, queremos é que eles também deixem os estivadores ou permitam que os estivadores tenham condições para ir a esses mesmos restaurantes. É só isso. E se até setembro não chegarem a um acordo no contrato coletivo de trabalho, quais vão ser as medidas que o sindicato vai tomar? Vão continuar com as paralisações? Vão optar por outros caminhos? Não há muitos caminhos em Portugal para contestar, mas não quero antecipar setembro, não é? Esperemos até setembro. Não, é assim, defendemos modelos tão diferentes que eu não sei se conseguimos chegar a acordo. Quero acreditar que sim, mas portanto seria também errado da minha parte estar a antecipar qualquer tipo de conflito. Até haver condições para esse diálogo, nós vamos mantê-lo, não é? Em setembro logo se verá. Mas além de que não é uma data. É não, uma data, ah, sim. Pode ser extensível. Portanto, o que diz o acordo é que é preferencialmente. Até podemos acabar em junho ou podemos acabar em dezembro. Não é também fixa nesse aspecto. Não há ali um precipício depois do dia 30 de setembro, que não tem 31, não é? Mas, portanto, vamos acreditar. Nós estamos cá. Nós já costumamos trabalhar 24 horas por dia. Portanto, estamos sempre disponíveis para essas reuniões e para avançar com esse processo de negociação coletiva. Admitimos que há alguns aspectos que são complicados de ajustar entre os dois lados, num momento em que a legislação de trabalho cada vez mais está desequilibrada e a proteger a parte mais forte e a desproteger a mais fraca, que é a do trabalho. Não é? Tendo em conta que nas últimas semanas houve um crescente de declarações responsáveis empresariais, acusando o sindicato e todos os conjuntos de mal-portanto, quando se lê este acordo, percebe-se que, afinal, há forma de mudança e que as reivindicações centrais dos estivadores são respondidas. Isto significa que foi, por outro lado, olhando para a panorama em Portugal, vemos que tentativas de negociação de contratos coletivos falham. Na vossa opinião, qual foi a diferença entre esta luta e as lutas que estavam no acordo? Bom, alguém diz que nós somos irredutíveis. Não somos. Somos do mais dialogante possível. Aliás, com tanta coisa que tem acontecido, diria que muito calmos são os estivadores.
Mas eu acho que o que faz a diferença é... Há várias coisas. Pronto, nós temos uma história, estão aí algumas gravuras na parede. A nossa associação de classe vem de 1896. Nós não estávamos cá nessa altura, mas digamos que a história se transmite, não é? Os ensinamentos e a forma de estar. E os estivadores têm realmente essa história. Depois tem algo que nós gostávamos que todos os portugueses tivessem. Era sempre 100% de sindicalização. Em Portugal, cada vez a sindicalização é menor e isso é claramente um fator de irmos desequilibrar, de irmos sem as armas necessárias para o combate da negociação. E depois, claramente, o internacional fez toda a diferença, não é? Porque se há grupos económicos fortes em Portugal, também há grupos económicos gigantescos no mundo. E talvez fosse aí que se tenha feito o equilíbrio. É quando os cilindros encontram uma parede ainda maior. Solidariedade. Sim, e depois foi, claro que estamos todos sindicalizados, mas foi um percurso, vai continuar, foi um percurso muito complicado, muito atribulado, mas e esse foi o nosso grande papel, era a nossa missão, foi manter, digamos, todos unidos de volta destas reivindicações, que não são reivindicações. Eu queria dizer duas pequenas coisas. É que nós não nos batemos por nada de especial, o que nós nos batemos é pelo emprego, quer dizer, dos que estão e dos que vêm a seguir. Isso às vezes é algo que não encaixa muito bem no discurso atual, mas aí também nós fazemos a diferença. Nós sabemos que só vai continuar a haver estivadores se defendermos as futuras gerações, porque senão acaba quando nós acabarmos. Portanto, esse é algo que fez aqui a diferença. E, portanto, não nos batemos por nada do outro mundo. Batemos pela reintegração de pessoas que estavam despedidas. Provavelmente vamos, nos próximos tempos, negociar as condições daqueles que pretendiam até, entre aspas, atraiçoar a nossa luta. Mas não são os trabalhadores os nossos inimigos, claro. Os trabalhadores são vítimas, não é? As pessoas foram selecionadas para vir trabalhar e para nos substituir, foram requisitadas no Fundo de Desemprego. Não podem dizer que não às ofertas que há e, portanto, a questão não são os trabalhadores. A questão é este país estar a caminhar para um nível de desemprego medonho e depois ser fácil às empresas recrutarem ao preço que quiserem trabalhadores e colocarem uns contra os outros. Nós evitamos ao máximo isso. Não é fácil estarmos em greve e estarmos a ver os navios a serem operados por outros trabalhadores. Aguentámos isso durante umas semanas, ultimamente, mas pronto, chegámos a bom porto. A última coisa que eu queria dizer, que também esqueci, agora andar com... Não, é que, eu vou dizer uma coisa estranha, mas é que nós não tivemos quase em greve, atenção. Isto pode ser um bocado absurdo o que eu vou dizer, mas é verdade. Eu sei que a greve provoca muita urticária, não é? Em algumas pessoas, não se pode sequer falar dela. Mas eu só lembrava que em 2013, que tivemos 6 meses em greve. Em 2012, foi uma greve um pouco violenta, assim. Mas em 2013, que tivemos durante 6 meses em greve, só parámos um dia. E foi o dia que as empresas decidiram que iam parar. Nós tínhamos dito em condições é que parávamos. E, portanto, no entanto, serviu para 6 meses de notícias em que os estivadores estiveram em greve. Parámos um dia. Nos outros dias, o mínimo que trabalhámos foi 20 horas, em 24. Mas a maior parte dos dias trabalhámos as horas todas. No entanto, tivemos em greve 6 meses. Pronto, ok. Nós não compramos notícias em alguns órgãos de comunicação social que se dispõem mais a esse papel. E portanto há aqui uma intoxicação de volta de nós, mas a greve foi mínima e em 2014 também não teve quase expressão. Agora, claro, não aceitamos realmente, eu acho que isso qualquer coletivo não aceita, ser substituído por outros trabalhadores para virem fazer o que nós fazemos por um terço do salário, enquanto nós estivermos organizados, e vamos continuar a lutar por isso,
Isso não vai acontecer. Queremos é mais trabalhadores com as nossas condições. E uma boa noite. E espero que não chova agora, para não melhorar os equipamentos. E obrigado mais uma vez. Era só isto, não?